Meu nome é Marcos Vinícius Martins, eu tenho 17 anos, sou de Sul. estudo no Colégio Estadual José Pioli, estou cursando no terceiro ano do Ensino Médio. O meu projeto é o Projeto Jovem Empreendedor, que visa preparar melhor os alunos do Ensino Médio a partir do segundo ano com um breve curso sobre empreendedorismo, ensinando melhor é, os jovens a usar o seu dinheiro, a investir e não sair despreparados do Ensino Médio pois muitos saem sem preparação para o mercado de trabalho e acabam ficando perdidos, sem muita orientação, sem saber o que fazer com o dinheiro, no que investir e etc. Tem sido uma experiência muito muito boa, diferente também. Sempre tive vontade de conhecer aqui, saber como funciona a Assembleia Legislativa e como os deputados estaduais trabalham. E tem sido muito bom.